quer mais café? Oi, Jorge, mãe. Oi, tudo bem? Tudo. Tenho uma novidade pra vocês. Tava no parque hoje de manhã e conheci um cara. Ele me convidou pra ser modelo. Ele é um olheiro da moda. Só que eu preciso da aprovação de vocês. Mas você conheceu ele assim, no parque? Sim. O que ele lhe falou? Ele me falou que ele era um olheiro. E que ele estava interessado em mim, pediu se eu não ficava interessado no trabalho dele para fazer intercâmbio fora do país. Mas eu sempre te disse para te nunca falar com estranhos e você chega e já diz que vai participar do intercâmbio? Você sabe que é um sonho isso. Pede pro teu pai. Pai? Olha, eu não tenho opinião nenhuma sobre isso, tu sabe disso. Por favor. Ainda mais com pessoas que você não conhece. Mas o Marco, a gente pode conhecer ele. Todos nós. Por favor. O que você acha, querido? Eu não tenho opinião nenhuma sobre isso. Certo, eu vou lhe dar uma chance. Marque com ele e a gente vai conversar. Daí podemos decidir se você vai ou não vai pro intercâmbio. Tá bom, vou marcar. Bom, então agora que já tá tudo certo, eu posso convidar ela pra dar uma volta comigo? Certo, o que você acha? Bom, por mim tudo bem, contanto que você traga ela pra casa antes das 10 horas. Tá combinado então, tá em boas mãos. Certo. Tchau, mãe. Tchau, obrigado. Tchau, pai. Se cuida, querida. Bebê? Um uísque? Uma coisa assim? Eu aceito. Vou ir pegar então, já volto. Tá bom. Pode ficar à vontade. Obrigado. Deus. O que achou da minha casa? Legal, bem bonita. Obrigado. O que, que é isso? É uísque. Ah. Por quê? O que foi? Não gostei muito, desculpa. Muito. Deixa aqui então. O que, que foi? Eu não tô me sentindo bem. Ué? Ai. Quer se levantar? O que foi?
E aí, Joe? Como é que tá? Sereno? Certo? Tranquilo? Tá aí a chave do carro, tá aí, vai caramba. Com calma. Certo? Só tá aí. Em boas mãos. Pode ficar, então. Pode... Beleza? Esse daqui é o modelo que eu te falei que eu ia te trazer. Certo? Trabalha. Então aqui é o espaço onde tu vai ficar por alguns dias, tá? Oh, tá em Mas casa, isso né, é meu? Passagem, sabe? Tudo em ordem, certo? Quando precisar de alguma coisa é só me ligar. Certo? Então tá, tchau. Pode crer? É nóis, é nóis. Oh, posso aqui, vai te apresentar o local. Pode passar aqui, ó. Pra quebrade? Ah, pra tá, dar segurança, pá. Agora tu fica aí com as tuas amigas que tu perdeu. Não, pra que tu isso? Não! E, pra pô, quê? Depois a gente conversa. Que é isso, novinha? Por que que tem grade ali? Porque tu me virou uma p*** agora. Não entendeu aí. Virou p***. Não é com nada de modelo aqui. Tu vai enganar? Não é nada de modelo. Tá, e aí? Sim, daí. Nós três fomos enganados. Agora tu vai ter que ficar nessa vida pra sempre. Que vida. E aí, meu? E aí? Tranquilo? Trouxe a mina lá? Tá aí já. Vai só... dar lucro ou não vai? Ó, eu acho que vai, a mina é bonita. Tá, tá, tem que ver, marcar o leilão então. Tá, lá, não, tem os caras que tem dinheiro aí, eu acho que vão pagar bem por ela. Tá, então me traz o contato deles que eu ligo pra eles então. Tá na mão. Então tá. Então tá, pode querer. É nóis. E aí, beleza? Os caras estão aí querendo comprar a mina. Tá, vai lá buscar ela lá então, tá lá em cima. Tá lá, tá lá, arrumei ela já. Vem. Até que fim, né, velho? Achei que ia perder já o meu dinheirinho que eu vou ganhar. A mina tava triste lá em cima. Te arrumou? Tá, então aqui tá ela. Quem começa primeiro? Eu começo, eu dou 100 mil pra ela. 200? Não, eu dou 300. 400? Eu quero ela. Não. 500. Quem dá mais, velho? Essa mina vale bastante, pô. 500. Eu sei, eu dou, então eu dou 600 por ela. 800. Eu não tenho toda essa grana aqui. 1 milhão eu fecho. É minha. Então, vendendo, então. Então... Pedrão! Porra, a mina fugiu, cara. Como é que tu deixou a mina não fugir? Sei, meu bagulho tava aberto, cara. Como tu deixou aberto? Não sei, tio. Vamos procurar essa mina, rapaz. Eu tô perdendo o vagabundo. Deita! Deita! Nada não, senhor. Não interessa, fica aí, vagabundo. Desculpa, senhor, é culpa dele. Ô, meu, só nega. Tá machucando, senhor. De nada não, senhor.
Ô meu, disse que não foi tu, já era, pô. Sim, foi tu, boca aberta, deixou a porta aberta. Cala a boca aí, ô vagabundo. Deita os dois. Como é que... Tá armado? Tô sereno, senhor. Levanta. Os dois, vamos. Meu boné. Ai, levanta. Vamos. Nada, não, senhor.